Neste capítulo, Sirin fará algo terrível contra Bahar. Enver, Bahar, Nissan e Doruk vão embora da casa da Tisse. E o Arif comemora feliz da vida à volta da Bahar ao prédio. Enquanto a Tisse se revolta e quebra tudo, enfrenta Sirin e a culpa por tudo o que aconteceu. E tomará uma decisão chocante. Acompanhe o vídeo até o final, porque você vai sim se surpreender. Na casa do Sarp, Sarp está pronto para sair. Peril diz: você vai atrás dela? Sarp diz: sim. Peril diz: eu não vou te impedir. Você sabe que eu te amo. E o Sarp diz: eu sei. Por isso que eu te agradeço e sou grato a você. Peril beija o Sarp e o Sarp sai. Enquanto Arif leva Bahar até a casa do Enver. Bahar agradece e entra em casa. E a Sirin e a Tisse são super simpáticas com a Bahar. A Tisse oferece sopinha, Bahar agradece e diz que já jantou. E a Sirin oferece um chazinho para Bahar. Bahar diz que não. E pergunta onde a Nissan e o Doruk estão. E a Tisse diz que o Doruk deixou escapar um xixizinho na cama e estão no quarto que a Tisse e o Enver estão usando. Bahar estranha e diz: mas isso nunca aconteceu antes, e vai olhar a Nissan e o Doruk. Logo em seguida, Bahar volta para a sala, Sirin vai para a cozinha e a Bahar diz: eu preciso conversar com vocês, mãe, com você e com o Enver. Enquanto a Sirin da cozinha fica ouvindo a conversa delas, e a Bahar diz: mãe, eu não quero que a Nissan e o Doruk descubram essa grave doença. Eu não quero que eles saibam que eu estou correndo perigo de vida. Enver diz: é melhor conversarmos sobre o assunto mesmo. Vamos combinar o que falar para eles, para eles não desconfiarem. Bahar diz: eu vou ao banheiro e já venho para a gente conversar. A cobra da Sirin chama a Nissan e diz para Nissan que é legal ouvir a conversa dos outros. Incentiva a Nissan a ouvir a conversa da Bahar, do Enver e da Tisse escondida. E a Nissan corre para ouvir a conversa da Bahar, do Enver e da Tisse. Sirin vai para o quarto dela e fica lá ouvindo tudo, feliz da vida, porque falou para Nissan ouvir a conversa da Bahar às escondidas. Enquanto a Nissan está lá escondidinha ouvindo tudo, Bahar diz: como vocês já notaram, a Nissan e o Doruk são crianças sensíveis e eles estão notando que algo está acontecendo e eles sabem que o meu tratamento vai ser demorado. E para mim o mais importante é preservá-los, aconteça o que acontecer. Eu não quero que eles saibam a verdade. São muito pequenos para entenderem a gravidade. E o Enver diz: você tem razão, minha querida. Você está certa. A Tisse diz: eu concordo, não se preocupe. A gente promete que eles não vão descobrir. Enquanto a Sirin fica dando risada, Bahar diz: mãe, eu fico com receio por causa da Sirin. Eu não sei se ela vai querer me ajudar. A Tisse diz: não se preocupe, Bahar, ela vai se tratar e vai melhorar. Bahar diz: espero que sim. E o Enver diz: não se preocupe, que eu vou conversar com ela sobre isso, Bahar. Enquanto a Nissan está ouvindo tudo, a Bahar diz: e tem outra coisa que eu preciso dizer. O meu tratamento não está saindo como planejado e se por acaso isso não der certo e eu não sobreviver, eu quero que vocês cuidem da Nissan e do Doruk para mim. A Tisse chora e diz: Bahar, não fale assim, Enver. Olha o que ela está falando. Diga para ela que nada vai acontecer. Nissan se desespera, gente, ao ouvir que a Bahar pode não sobreviver à doença que ela tem. Nissan, completamente descontrolada, corre em direção a Bahar e começa a bater na Bahar, dizendo que odeia todo mundo, porque a Bahar mentiu para ela. Bahar tenta acalmar a Nissan, que estaria desesperada ao descobrir que a Bahar pode não sobreviver. Bahar abraça forte a Nissan, que chora e implora para Bahar viver. E nisso, Doruk
Acorda e ouve tudo. Bahar tenta acalmar a Nissan e o Doruk, que estão chorando muito com medo que a Bahar não sobreviva. Enver e Atice choram com o desespero da Nissan e do Doruk e com o desespero da Bahar ali também, tentando acalmar a Nissan Doruk, tentando explicar que nada vai acontecer a ela. Doruk chora e diz: É, mamãe, você disse que está bem, mas a Nissan disse que você pode não sobreviver. E a Bahar diz que a Nissan ouviu uma conversa pela metade e não entendeu direito. E a Nissan diz que a minha tia Sirim me disse para mim ouvir a conversa de vocês, porque era divertido ouvir a conversa dos adultos. Ah, sim, que a Nissan diz que foi a Sirim que incentivou ela a ouvir a conversa. Sirim fica furiosa. Enquanto a Sirim, gente, está lá, furiosa porque a Nissan desmascarou ela, na hora, Bahar olha para Tisse, horrorizada com a maldade da Sirim. Olha para Nissan e para Doruk, chorando, e diz: Esqueçam isso, vocês estão com saudade da nossa casa? Vamos arrumar as coisas, vamos embora, agora. E a Tisse diz: Não, você não pode ir, Bahar. Quem vai cuidar da Nissan e do Doruk para você? E o Enver diz: Eu, Atice, eu vou ajudar a Bahar. Eu vou cuidar deles porque eu também não fico nessa casa. Eu vou embora daqui. Enquanto Sarp chega no apartamento da mãe dele e a vizinha diz que ela foi embora há uns 3 dias que ela se mudou. Enquanto Sarp está indo para a mansão dele, Bahar, Enver, Nissan e Doruk estão em um táxi voltando para o prédio, que a Bahar morava no prédio do Arife, enquanto a Tisse chora desesperadamente, porque o Enver foi embora com a Bahar, a Nissan e o Doruk. Sirin se aproxima da Tisse, abraça a Tisse se afasta da Sirin. Enquanto a Bahar, Nissan, Doruk e Enver chegam ali com o táxi em frente ao prédio. Arif está lá na frente, feliz da vida, esperando a Bahar. Nissan e Doruk correm e abraçam o Arif. E a Bahar começa a pegar as malas e o Arif diz que não, que é para Bahar ir com a Nissan e com o Doruk, né, para o apartamento, que ele leva tudo para Bahar. Arif não consegue disfarçar a felicidade, porque a Bahar, a Nissan e o Doruk voltaram a morar ali no prédio, pertinho dele. Enquanto Bahar, Nissan e o Doruk estão indo para o apartamento, Nissan está revoltada ainda com a Bahar e diz: É, você disse que esse prédio era um palácio quando a gente se mudou para cá. Você mentiu de novo dizendo que a Seida era uma princesa, né? Você mente para mim o tempo todo. Nissan está muito revoltada com a Bahar. Nissan não quer nem falar com a Bahar. Nisso, Arif e Enver chegam no apartamento com as malas. Arif diz: Precisa de mais alguma coisa? Bahar diz: Não, obrigada, Arif. O Arif diz: Eu já liguei o aquecedor, mas vai demorar um tempo para aquecer o apartamento. Vocês podem ficar na minha casa, se não se importarem. E a Bahar diz: Não, não se preocupe. E o Doruk diz: É, mamãe, você sente muito frio. Seria bom ficar na casa do Arife. E a Bahar diz que não precisa e agradece o Arife de novo. Arife diz que qualquer coisinha que a Bahar precisar é só chamar ele. Arife vai para sair do apartamento. Nissan corre, abraça forte o Arife e diz: Boa noite, Arife. Arife faz carinho na Nissan, nota que ela está tristinha e diz que no dia seguinte vai levar a Nissan e o Doruk para passear, deixando a Nissan e o Doruk felizes. E a Bahar também. E assim que o Arif vai embora, o Doruk quer ir lá falar um oi para a Seida, que está com saudades. E a Bahar diz que ela está trabalhando, que no dia seguinte eles vão. Enquanto o Sarp chega na mansão dele com o motorista furioso com a Peril. E a Peril diz: O que foi? E o Sarp diz: Foi você, né? Foi você que deu um jeito de sumir com a minha mãe. E a Peril diz: Como assim? Por que me culpa? E o Sarp diz: Engraçado, eu falei para você outro dia o que eu pretendia fazer e há 3 dias ela se mudou de lá. Para onde ela foi? E a Peril diz: Eu juro que eu não sei.
Enquanto Bahrain e Sandoruk estão na cama, deitadinhos para dormir, Bahrain está pensativa e Enver chora de saudades da Tiss, enquanto a Tiss chora de saudades do Enver, da Nissandoruk e da Bahrain. No dia seguinte, a Tiss está na cozinha, super séria, tomando café da manhã. Sirin se aproxima, toda simpática, falsa com a Tiss. Sirin diz: a gente pode conversar um pouquinho, mãe? A Tiss diz: sobre o quê? Você só inventa mentiras e quer que eu te escute, é isso? Me disse que te bateram. Depois você foi numa farmácia para te maquiarem. Por que você fez isso? Para barrar ir embora daqui, Sirin? É isso? Por sua causa, Nissan e Doruk descobriram a doença da Bahar. A culpa é sua. O que a Bahar te fez? Por que você tem tanto ódio dela, hein? A Tiss fala isso furiosa. E Sirin fica apavorada com a firmeza da Tiss. A Tiss puxa a toalha e joga tudo que está em cima da mesa no chão, deixando Sirin chocada. A Tiss diz: chega, Sirin. Você mente o tempo todo? Eu vou trazer a minha filha de volta para casa, o Enver, o meu marido, a Nissan, o Doruk, os meus netos, eles vão voltar para essa casa. E você vai tratar eles bem, entendeu? Chega, Sirin. Você entendeu? E a Sirin, apavorada com a firmeza da Tizi, diz: sim, eu entendi. Sirin ficou olhando para o chão, tudo jogado. Lá a Tizi sai furiosa. Enquanto Peril, furiosa, vai falar com o pai dela e diz: você estragou tudo. Eu te contei que o Alpi ia atrás da mãe dele, você deu um jeito de sumir com ela. Agora que o meu casamento estava bom, você dá um jeito de destruir tudo. E o pai da Peril diz: entenda. Ela descobriu que a Nissan, a Bahar e o Doruk estão vivos. Por isso eu sumi com ela. Enquanto no apartamento da Bahar, Seida está lá ajudando ela e eles chegam com as coisas da Bahar. E a Seida abre a porta e diz: olha quem chegou. E aí eles diz: eu só vim trazer as coisas da minha amiga. E a Seida e eles ficam se estranhando o tempo todo. E aí eles entra e a Seida diz para ela remangar as mangas e começar a ajudar a limpar tudo, ajudar ali a Bahar e ela. E aí eles e a Seida ficam brigando e se ofendendo o tempo todo. Bahar tem que se jogar no meio e diz: chega, eu só tenho vocês para me ajudar. Por favor, parem de brigar. E a Bahar explica para Seida e para eles o porquê ela teve que voltar para o apartamento, que a Sirin fez com que a Nissan e o Doruk descobrirem a grave doença que ela tem. Enquanto Enver está brincando em frente ao prédio com a Nissan e com o Doruk, Enver vai falando com todos os vizinhos, se apresenta a todos. E a princípio os vizinhos não gostam muito do jeito do Enver e o Arif pede que todos tratem o Enver muito bem. Que ele está pedindo e todos prometem tratarem o Enver com respeito e muito bem. E esse foi o capítulo do dia, gente. Muita coisa acontecendo. E você, o que achou, hein, da atitude do Enver em ir embora junto com a Bahar para ajudar a Bahar? Se você gostou, escreva nos comentários. Muito obrigada e fiquem com Deus.